Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Hoje eu vou te mostrar um produto que vai transformar a forma como você prepara suas bebidas e shakes de uma maneira rápida e prática. Estou falando do mini liquidificador portátil. Ele é compacto, fácil de carregar e super versátil. E neste vídeo, vou te contar tudo o que você precisa saber sobre ele. Vamos falar sobre o design, funcionalidades e, claro, te mostrar como ele funciona na prática. Fica comigo até o final. Mas, antes de começar, preciso te alertar sobre algo importante. Como muitos de vocês sabem, existem várias imitações de liquidificadores portáteis no mercado, e nem todos têm a mesma qualidade. Então, se você quer evitar dor de cabeça, é fundamental comprar de um vendedor confiável. Isso garante que você receba um produto original, com boa durabilidade e todas as funcionalidades que prometem. Agora, vamos falar sobre esse modelo em específico. O mini liquidificador portátil que estou mostrando vem com 6 lâminas afiadas que são perfeitas para misturar vários tipos de ingredientes, desde frutas até proteínas, criando shakes, smoothies e sucos de forma super eficiente. Além disso, ele é carregado via USB, ou seja, você não precisa se preocupar com pilhas ou estar perto de uma tomada o tempo todo. Com o cabo USB incluído, basta conectar em qualquer dispositivo, como notebook, carregador de celular ou até no carro. E sabe o que é mais incrível? Ele é compacto e portátil. Você pode levar para a academia, para o trabalho, em viagens ou até mesmo em um acampamento. Ele cabe na bolsa tranquilamente e pesa muito pouco, o que facilita bastante o transporte. Ele ainda vem em várias cores para você escolher a que mais combina com o seu estilo. Uma das melhores coisas é que o uso é super simples. Basta adicionar os ingredientes, pressionar o botão de ligar 2 vezes e, em segundos, sua bebida está pronta. Isso faz dele uma excelente opção para quem tem um estilo de vida mais ativo e precisa de praticidade no dia a dia. Então, se você está buscando praticidade, saúde e conveniência no seu dia a dia, esse mini liquidificador portátil é o que você precisa. Ele é perfeito para quem quer manter uma rotina saudável em qualquer lugar. Obrigado por assistir. Confira o link na descrição para garantir o seu mini liquidificador portátil e acompanhe nosso canal para mais dicas e reviews. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Se tiver alguma dúvida, aproveite para ler os comentários no link do produto, lá os usuários irão lhe trazer as suas experiências e satisfações. Até a próxima, e bye bye!